Bom, pessoal, boa noite. A audiência está meio pequena ainda, mas vamos começar a nossa aula de hoje aí para não atrasar a nossa programação. E hoje o que a gente vai fazer? Bom, hoje é dia 20 de dezembro, né? São 8h05 da noite, 20 de dezembro de 2021, e vamos continuar o nosso assunto aí de cifras de stream ou cifras de fluxo, tá? Como sempre, eu começo aí avisando que aula, lembrando, né, que a aula está sendo gravada, está todo mundo de acordo, todo mundo ciente. Quem preferir pode usar os canais de texto. E o nosso planejamento para a aula de hoje é estudar alguns exemplos de cifra de stream, explorando aquele diagrama, né, aquela divisão geral que eu apresentei na aula passada. Como sempre, nessa segunda parte do curso, a gente vai ficar mais no nosso quadro, então já vou mudar o compartilhamento para o quadro. Deixa eu apagar aqui o nosso aula anterior. Tá bom, então a gente vai falar, continuar, né, a aula sobre cifras de stream. E nunca é demais a gente lembrar, né, que a gente está trabalhando com esse seguinte diagrama geral, onde eu tenho a cifra de stream explorando, geralmente, né, grande parte das vezes, uma operação de soma módulo 2, né, ou exclusivo, para codificar os bits da minha mensagem plana por meio desses bits K0, K1, K2, que eu tenho chamado keystream, tá? E que derivam de alguma forma da chave, tá? E aí essa combinação vai dar origem aos meus bits cifrados, Y0, Y1 até YN. E o que eu comento aí desde da segunda aula, né, de cifras, né, é que a grande complexidade de você construir as cifras de stream está na construção dessa keystream a partir da chave. Na verdade, a gente viu na aula passada que existe um esquema conceitualmente bastante simples, né, que se chama one-time pad, onde essa keystream é exatamente a chave, né? Então, a chave ela não sofre nenhum processamento para ser, digamos, disponibilizada dentro desse processo de codificação dos bits da mensagem plana. A desvantagem desse modelo é que eu tenho que ter uma quantidade tão grande de bits de chave quanto dos bits da mensagem ou das mensagens a serem codificadas, tá? Mas a gente viu que, se a gente parte da premissa que o tamanho da chave é igual ao tamanho da mensagem, e os bits de K são aleatórios, né? Ou seja, são independente, identicamente distribuído, com 50% para 0, 50% para 1. Nesse caso, a gente tem uma cifra incondicionalmente segura. E a gente terminou a aula, salvo melhor juízo, discutindo que, legal, a gente tem uma cifra fortíssima, mas que, por conta principalmente desse requisito aqui, não é uma cifra prática, tá? A gente não consegue utilizar no nosso dia a dia, porque você tem uma quantidade enorme de material de cifra, de chave, desculpa, para ser distribuído. Então, aí a pergunta é, bom, será que eu conseguiria uma estratégia na qual eu, a partir de uma chave, eu consiga gerar essa keystream?
sem que essa keystring esteja, que tem que ser exatamente a chave, mas que ela derive da chave de alguma forma, e preferencialmente derive dessa chave de uma maneira... a partir de uma chave pequena, eu consiga gerar uma quantidade arbitrariamente grande de bits de chave, tá? E aí a verdade é que existe isso, tá? E a gente caminhou para o conceito do PRNG, tá? E eu discuti com vocês que existe o PRNG que a gente usa para aplicações genéricas de computação, tá? Então, vou botar entre aspas aqui, tá? Genéricas. E existe o PRNG, que acaba que ele recebe o mesmo nome, né, que a gente usa para aplicações, vou botar aqui entre aspas, vou botar só o nome, criptográficas. Ou de segurança. Tá? E aí, para essas aplicações que eu estou chamando de genéricas, para quem está chegando agora, eu estou só resgatando como é que a gente terminou na aula passada para encadear a aula de hoje com naturalidade, né? O que eu estava falando é que essas aplicações genéricas, a gente só precisa, né, de uma boa dispersão estatística. Tá? Então, se eu estou construindo uma simulação para uma pesquisa de um protocolo em rede, ou se eu estou construindo um sistema de amostragem para fazer uma seleção de uma amostra para uma pesquisa eleitoral, uma pesquisa de eficiência de uma vacina, esse tipo de aplicação, você só precisa de boas propriedades estatísticas para você rodar. Então, geralmente, o PRNG vai servir. E quando você tem um adversário querendo te derrubar, tipicamente o que ele vai tentar fazer é prever a saída do seu PRNG. E aí, nessas aplicações de segurança, você precisa de requisitos mais fortes, tipicamente associados à imprevisibilidade. Na prática, a gente diz que esse PRNG ele tem que ser indistinguível. Indistinguível de um true random number generator. Ou seja, se eu consigo mostrar, e existem formas matemáticas de você evidenciar que um PRNG ele é indistinguível por qualquer algoritmo probabilístico de tempo lineal, de um true random number generator com 50% de chances, etc. e tal. Então, para todos os efeitos práticos, ele pode funcionar como se fosse um true RNG. Comentário disso que eu estou chamando de aplicações genéricas. Tá? Em geral, você precisa de um... e esses caras aqui a gente chama de cryptographically secure. Né? Esse aqui é o crypto secure. Geralmente, eu preciso desses cryptographically secure em aplicações de criptografia, tá? Então, isso é o cenário típico em que eu vou construir e lançar mão desses PRNGs especiais, mas, às vezes, essas aplicações que eu citei genéricas, elas têm algum tipo de adversário e aí você precisa lançar mão de um gerador mais confiável, né? Menos questionável. Tá? Então, muitas vezes, uma amostragem aleatória não é tão... existe um interesse no erro. Tá? Então, eu citei o exemplo de uma pesquisa científica, mas pode ser que uma amostragem aleatória tenha a ver com... Olha, eu estou recebendo uma importação de grãos e aí eu vou analisar a qualidade desses grãos para, em cima dessa qualidade, fazer uma avaliação associada à vigilância sanitária ou, por exemplo, índices de umidade que vão definir se eu vou sobretarifar o preço desses grãos. Então, posso fazer uma amostragem para saber a qualidade geral desses grãos
E esse caso certamente existe um interesse no erro, quer dizer, quem está querendo comprar esse grão vai ter o interesse de, por exemplo, selecionar um container que tenha um nível de umidade mais elevado e, aliás, se ele disser que vai ter um nível de umidade mais elevado, significa que ele vai pagar menos, porque ele está pagando por água. E, na verdade, está pagando menos pelo lote inteiro, o preço de um container que é um container talvez mais problemático, que foi sabotado de alguma forma. Então, em algumas aplicações dessas de simulação, de amostragem aleatória, você pode ter um adversário, pode querer também lançar mão desses requisitos de imprevisibilidade, tá? O que que a gente vai fazer hoje? A gente já viu então no, na aula passada o que que seria esse modelo com a keystring gerada a partir de um true random number generator. Hoje a gente vai ver primeiro um exemplo de uma keystring que deriva da chave, mas a partir de um PRNG fraco, não criptográfico. E aí a gente vai ver um exemplo de um ataque. É um exemplo ilustrativo, tá? É bastante simples, mas se baseia numa falha de uma classe de equações matemáticas que até é utilizada em alguns casos para gerar números aleatórios de fato. E aí depois a gente vai ver, vai começar a estudar, isso não vai terminar na aula de hoje, provavelmente, vai começar a estudar alguns exemplos de geradores criptograficamente seguros e de cifras que se baseiam nesses geradores criptograficamente seguros, tá? Na verdade, isso vai ser uma desculpa para eu apresentar para vocês o chamado LFSR, que é o Linear Feedback Shift Register, que na verdade é uma estrutura de eletrônica, tá? Mas que vai permitir a gente resgatar um monte de conceitos matemáticos que vão ser interessantes ao longo do curso, tá? Então, matemática básica de lógica booleana, mas vai ser bastante útil a gente estudar esse cara aqui. E, na verdade, algumas cifras de string da atualidade usam esses LFSR para construir seus geradores, tá? E aí, no fim da aula que vem, a gente vai estar fechando essa aula de cifra de string. Talvez eu fale um pouquinho sobre cifras aí que são utilizadas na atualidade. E a gente fecha a matéria desse ano para, em 2022, na aula da primeira aula de janeiro, a gente entrar no, nas cifras de bloco, vai falar de Data Encryption Standard, de Advanced Encryption Standard, e aí segue o nosso curso, tá? Bom, então, deixa eu me organizar aqui com minhas anotações, vou pedir um segundinho para vocês. Fala, pessoal, caiu uns instantes aqui, estamos de volta. Tá. Então, vamos lá. A gente viu, então. Dani, só confirmar aí no bate-papo se vocês estão me ouvindo mesmo. Ficar falando.
Beleza, obrigado, Marifão. Tá, então a gente já viu essa keystring gerada diretamente por um gerador de números aleatórios. A gente vai ver agora uma keystring gerada por um PRNG, um Pseudo Random Number Generator. Só que a gente vai ver que esse PRNG é um exemplo, né, de quando esse PRNG é fraco, o que que pode acontecer. E aí, vou botar aqui, né, com PRNG não cripto. E aí o que a gente vai fazer basicamente é modelar um geradorzinho assim bastante simples, mas que de certa forma remete a alguns geradores que até a gente pode encontrar em sistemas que a gente usa em nosso dia a dia. Em particular, eu acho que o gerador padrão do C, da linguagem C, é um gerador desse tipo, que usa uma equação que às vezes a gente chama de equação afim, tá? Como é que funciona isso, então? Basicamente, eu vou ter um número, que é a semente, né? Que não é um bit, tá? Diga-se. Acho que vocês estão me ouvindo ainda. Eu vou deixar aqui o meu WhatsApp aberto. Qualquer coisa, vocês me pingam lá no WhatsApp se eu cair aqui na conexão de novo, porque já está dando uma conexão instável. Mas obrigado aí pela confirmação de que vocês estão me ouvindo. Então, esse S0 é um inteiro, não é um inteiro positivo, tá? Então, não é um bit, só para vocês saberem, que vai ser, digamos assim, a condição inicial, tá? Então, que a gente chama de semente ou condição inicial. Inicial. Então, eu podia até ter visto, mas seria uma curiosidade interessante para mostrar para vocês, mas ver os detalhes da especificação do gerador da linguagem C. Mas possivelmente isso aqui vai ser um int, tá? Ou vai ser um unsigned int, alguma coisa, bota aí com 4 bytes, que vai ficar sendo iterado dentro do conjunto de valores que você consegue representar com 4 bytes. E como é que você vai iterar esse valor? Bom, basicamente eu tenho uma relação de recorrência que vai me dizer quem é o SI mais 1 a partir do S0. E eu vou ter uma constante aqui multiplicada por SI, mais uma outra constante B aqui, módulo, o resultado disso aqui tem que ser módulo 1M, que é um terceiro valor. Tipicamente, isso aqui vai ser um número primo, tá? Em grande parte das aplicações. E esse tipo de estrutura aqui, se você escolher bem o A e o B e o M, isso dá um gerador estatisticamente bastante interessante, tá? Uma coisa que você vai encontrar com bastante frequência no seu nas suas aplicações aí de simulação, de amostragens aleatórias, de sorteio. Como é que eu poderia usar isso aqui para construir uma cifra de string? Bom, basicamente, a partir dessa sequência, obviamente, essa definição aqui vai me dar uma sequência S0, S1, S2, S3, S4 e assim por diante. E embora eu esteja gerando esses bits em blocos, né, isso aqui vai ser uma sequência que pode ser representada em bits, né? Então, pode ser que esse cara aqui seja o S0, esse cara que seja o S1, esse cara que seja o S2, e assim por diante. Então, se eu consigo gerar essa sequência, de certa forma, a partir de uma condição inicial que seja, ou de conjunto de informações que não seja conhecido por todos, que seja conhecido apenas, no nosso caso aqui, pela Alice e pelo Bob, eu tenho aí um bom candidato a um sistema de geração
de números aleatórios para uma cifra de string. Tá? Então, aqui eu teria dois palpites, tá, sobre como que eu poderia fazer essa... Eu estou falando com vocês, estou tentando acertar aqui a tela dos participantes que está na frente do meu... Tá bom. Então, eu teria duas estratégias possíveis, tá? Eu vou escolher uma para criar um segredo em torno dessa estrutura. Vou escolher uma que é mais fácil, mas a outra funcionaria também do ponto de vista de ataque, tá? Uma possível é o seguinte, olha, eu vou manter esse S0 aqui em segredo, vou botar até em vermelho aqui para dizer que ele é a nossa chave, tá? Vou apagar aqui. Então, e a partir desse S0 secreto, como S0 é secreto, essa sequência aqui de S1, S2, S3, assim por diante, seria sigilosa, mantendo o parâmetro A e B e M públicos. Tá? Nesse exemplo que a gente vai fazer agora, para ficar um pouquinho mais simples a conta, a gente vai fazer o contrário. A gente vai assumir que o S0 é uma informação pública e esse par AB é que é a chave. Tá? Então, AK é igual a AB, e eu assumo que somente quem conhece A e B, que vai ser a hélice e o Bob, por coincidência ficou AB, mas não tem nada a ver com a hélice e o Bob, então podia ser X, Y, PQ, tanto faz. Mas somente quem conhece A e B é capaz de pegar o S0 e gerar o S1 correto. Então, isso aqui depende do K. Isso aqui também depende do K, porque o K vai definir qual é a transformação que eu vou fazer aqui. Tá? Esse é o nosso... É a nossa hipótese. Tá? Então, A e B são as informações secretas que origem e destino vão utilizar para construir essa sequência. E a partir dessa sequência, eu não vou desenhar de novo o diagrama, mas a partir dessa sequência aqui, isso aqui é a minha key string que vai codificar os bits da mensagem plano. Tá? Como é que seria um possível ataque a esse sistema, a esse esquema aqui? Bom, um possível ataque seria um ataque do tipo non-plain text. O que significa esse ataque non-plain text? Bom, suponha que o atacante conhece... eu não sei quanto que ele vai precisar, mas suponha que o atacante conhece até o S... O S0 é público, ele conhece até o S3, por exemplo. S0, S3. Talvez a gente nem precise disso tudo, não, mas... Vamos assumir isso aí para começar. Alguns bits aí do início da minha keystream. Aí a pergunta é o seguinte, pô, mas faz sentido você assumir que o atacante conhece S1, S2, S3, S4, dado que ele precisa de A e de B para gerar essas informações? E aí eu te digo, olha, de fato ele precisaria, mas existem cenários em que essa é uma hipótese razoável. Isso, na verdade, é o que a gente assume quando a gente está num cenário do non-plain text. O exemplo típico, né, que eu sempre menciono para vocês é o exemplo em que eu estou, por exemplo, criptografando um arquivo do qual eu conheço o cabeçalho, porque ele é o cabeçalho padrão daquele tipo de arquivo. E aí, o que é que ele faz para recuperar os bits do keystream? Eu vou acabar desenhando aquele diagrama de novo, né? Quer dizer, dado que eu pego o meu XI e combino com o meu KI para obter o YI, se ele observa esse YI no canal inseguro e se, por hipótese, ele consegue deduzir o XI, porque o XI é o início de um arquivo cujo cabeçalho ele conhece, se ele faz XI ou exclusivo YI, ele recupera o KI. Então, existem, sim, cenários em que eu consigo assumir que o início da keystream ou alguns bits da keystream são conhecidos. Nesse meu cenário aqui, o atacante conhece S0, S1, S2, S3. Tá?
Que ele sabe também? Bom, ele sabe qual é o algoritmo que foi utilizado para construir essa keystring. Então, ele conhece, ele sabe, por exemplo, que S1 é igual a vezes S0, onde A é parte da chave, mais B módulo M. E ele sabe também que o S2, acho que ele nem vai precisar do S3, verdade, é igual a vezes S1 mais B, de novo, módulo M. E apenas com isso, tá? A gente não vai entrar em detalhes, mas existe uma fórmula que permite você recuperar A e B nesse tipo de equação, que é uma fórmula que parece muito com a fórmula da eliminação gaussiana. Não sei se vocês vão lembrar, mas a eliminação gaussiana, ela permite você resolver um sistema de equações de N equações em N variáveis. Na verdade, você... Bom, é o caso mais simples, né? Então, se eu tenho lá um sistema com três equações, x mais y mais z igual a 10, x menos y mais z igual a tananã, x mais 3y mais menos 4z igual a tananã. Eu consigo recuperar esse tipo de, encontrar o x, y, z se eu tiver tantas equações quanto forem as minhas incógnitas, né? Minhas variáveis desconhecidas. Aqui muda um pouquinho, porque eu estou numa equação modular, mas eu consigo também resolver esse tipo de equação. Não vou nem lembrar, mas é uma fórmula bastante simples. Tem uma multiplicação, soma e divisão. E aí, com isso, o atacante consegue recuperar A e B, que são as variáveis desconhecidas, a partir do que ele conhece. Tá? Ele conhece aqui S0, S1 e S2. Nem precisou chegar até o S3. Se a gente utilizasse... Deixa eu ver se eu vou lembrar como é que funciona. Se a gente utilizar, em vez do A e do B como chave, utilizar o S0 como chave, tá? Então seria o K seria o S0. Bom, nesse caso, o ataque num plaintext eu teria que pensar de uma forma um pouquinho diferente, né? Eu não usaria o S0 para codificar. Eu codificaria a partir do S1, porque o NonPlaintext com S0 ele descobriria já a chave. Mas eu chegaria numa situação muito parecida, né? Eu vou trocar só o 1 por 2, o 0 por 1. Então vai ser 2 e 1, 3 e 2. E aí só muda o que que é informação pública, o que que é informação secreta, né? Porque o A e o B agora são públicos, e o S1, S2, S3 e tal, que são as informações que eu tô... Ah, vou ter que ter a equação, tá certo. Eu vou ter que ter a equação ainda do S1 igual a vezes S0 mais B módulo M. Porque, na verdade, aqui eu vou ter informação desconhecida, o A e o B são conhecidos, né? Então, basicamente, resolvendo esse mesmo sistema aqui, eu consigo recuperar o meu S0, porque o S2, S1, todo mundo aqui é conhecido, né? A única variável desconhecida aqui é esse cara aqui. Nem preciso de um sistema tão grande, na verdade, acho que com uma equação, acho que eu já resolvo se eu descubro S1. É isso. Uma equação já não precisa nem resolver um sistema. O que é a mensagem no final das contas? É que
equações muito simples, como é o caso dessa equação afim aqui, elas podem dar origem a sistemas, a geradores de números aleatórios com boas, aliás, deixa eu abrir aqui, não tem nenhuma pergunta, com boas, ótimas propriedades estatísticas, úteis para muitas aplicações. Mas, geralmente, quando você está trabalhando com um adversário, querendo quebrar o teu sistema, ele vai buscar todo tipo de, digamos, de fragilidade no processo de geração e transformar essas fragilidades em problemas que ele saiba resolver, ou seja, vai querer transformar o problema de geração do número aleatório, dos seus bits aleatórios, em um problema que ele saiba resolver. E esse tipo de linearidade no processo de geração de números aleatórios ou em criptografia em geral é a coisa que é mais fácil dele resolver. Então, boa parte dos métodos, inclusive de criptoanálise, busca na análise de cifras e transformações criptográficas muito complexas, muito sofisticadas, busca tentar encontrar pequenas regiões ou casos onde você tem uma transformação que seja aproximadamente linear. E, a partir dessas linearidades, você reduz, você não vai quebrar completamente a cifra, mas, às vezes, vai reduzir o esforço de uma força bruta total para algo que reduz em alguns 2, 3, 10 bits o quanto de esforço você tem que fazer para quebrar aquela cifra. Tá? Muito do que você tem de criptoanálise explora esse tipo de fragilidade que vem da linearidade. Linearidades não são boas em transformações criptográficas. Mas a mensagem mais filosófica é essa. Olha, eu preciso de geradores que sejam relativamente simples, porque eu tenho que saber implementar e tenho que rodar esses geradores em tempo de execução, em tempo real, né, muitas vezes, mas que sejam complexos do ponto de vista de análise de um atacante, tá? Que não seja fácil ele modelar o meu gerador e, principalmente, inverter transformações que sejam implementadas pelo meu gerador. Inverter isso aqui é muito fácil, né? Uma espécie de uma eliminação gaussiana simplesmente num corpo finito. Tá? O que a gente vai ver a partir de agora é exatamente alguns exemplos de geradores que são criptograficamente seguros e que se baseiam nesses... na verdade, a gente tem talvez dois grandes grupos aí de geradores. Uns têm esse tipo de transformação aqui e são mais adequados para você implementar em software, e talvez no final da aula que vem a gente fale um pouquinho de alguns deles muito rapidamente. Mas você tem algumas classes aí muito importantes historicamente que são implementadas em hardware, em estruturas eletrônicas, tá? E a gente vai começar falando desses, que são... tem uma classe importante que são a classe dos Linear Feedback Shift Register, tá? Então, a gente entra então na segunda parte da aula, tá? Até que entramos até bem rápido nessa segunda parte da aula, onde a gente vai falar dessa estrutura que são os LFSR, e que até hoje, assim, eles são estruturas bastante antigas, né, na construção de cifras de string, mas até hoje eles são utilizados para projetar cifras de string, tá? Então são LFSR ou Linear Feedback Shift Register. Tá. E esses Linear Feedback Shift Register, na verdade, eles, a gente vai ver que por si só, eles não são bons geradores de números aleatórios, mas com algumas modificações, usando mais de um desses LFSR, aí sim a gente consegue geradores bastante fortes. Tá? Para explicar para vocês o que é o LFSR, primeiro vou explicar o que é a estrutura básica que compõe esse LFSR, que é uma estrutura que a gente chama de... Isso é até um conhecimento bom para quem não tem tanta formação eletrônica, que a gente chama de flip-flop, FF. Deixa eu só tomar um golinho d'água aqui, pessoal.
E esse flip-flop, você pode imaginar que é uma unidade mínima de armazenamento de memória. Ele é capaz de armazenar, de certa forma, um bit. E é em que sentido que você diz que ele armazena um bit? Ele funciona da seguinte forma: ele tem uma entrada, uma saída, e eu não vou botar o I e o O, não. Vou sempre desenhar as entradas aqui na esquerda do flip-flop para reduzir a quantidade de texto, né, no quadro, tá? E ele tem um canal aqui que é um canal de clock, tá? Que eu também não vou escrever o clock, mas que eu vou desenhar embaixo, tá? E o que o flip-flop faz é pegar a entrada que tá aqui na esquerda, que pode ser um sinal, por exemplo, de alta ou de baixa, pode ser que 0 volt seja 0 e 5 volts seja o 1. E o que ele faz é, na hora que ele recebe um sinal de clock, o que quer que esteja aparecendo aqui é copiado para a saída e permanece ali fora, mesmo que depois esse cara aqui mude para zero. Então, se eu recebi um sinal de clock e não recebi mais nenhum sinal de clock, a informação que estava na entrada do flip-flop quando bateu esse sinal de clock é a informação que vai ficar na saída até que eu receba um novo sinal de clock. E aí, se eu receber um novo sinal de clock e tinha um zero aqui, aí esse zero sim. Aí sim ele vai ser copiado para a saída e vai ficar gravado ali na saída até o próximo sinal de clock. Nesse sentido, o flip-flop funciona exatamente como sendo uma memória de um bit, tá? O que é o LFSR? Basicamente, ele é uma cadeia de flip-flops com uma realimentação. E aí, isso vai, quando a gente olhar o comportamento, né, desse flip dessa estrutura, ao longo de uma cadeia de clocks, a gente vai entender o nome dessa estrutura. Tá? Vamos desenhar mais alguns aqui. Vou botar aqui. Aqui é o canal de clock. Tá. Acho que isso aqui já dá para a gente ter uma noção do que primeiro é esse shift register, tá? Que é o seguinte: se eu conecto esses flip-flops dessa forma, e agora eu não vou mais botar esses sinais alto e baixo, não. Vou botar só 0 e 1, sabendo que isso tem uma representação elétrica nesse circuito, né? Se eu tenho um aqui, independente do que eu tenho aqui nesses outros canais, o que acontece é que cada vez que eu jogar um sinal de clock nesse canal aqui do clock, o que acontece é que esse 1 ele vai ser transferido para a saída do flip-flop. Né? Então, se eu jogar um sinal de clock, esse 1 vem para cá e essa saída aqui, não importa o que fosse antes, passa a ser um 1 também. Se eu jogar mais um sinal de clock, esse 1 agora vai passar para cá. E se eu jogar mais um sinal de clock, esse 1 vai ir para cá. Então, essa estrutura que é caracterizada por essa cadeia de flip-flops e que tem esse comportamento, né, de transferindo, de deslocando o que está na esquerda, né, ou na entrada da estrutura, até a saída dessa estrutura, né, esse 1 ele vai se deslocando, shifting, né, é o que a gente chama de shift register, tá? Então, o shift register vem dessa característica, né, dessa propriedade do registrador de deslocamento. E o que é o linear feedback? Bom, o feedback significa que
eu vou trazer de volta as saídas de todos os flip-flops. De todos, não. De alguns, desculpa. Em alguns desses flip-flops. Alguns eu posso optar por não transferir. Por exemplo, vou não quero botar uma chavezinha aberta aqui, representando que esse cara aqui não vai ser realimentado. Mas esse aqui vai realimentar a entrada da minha estrutura e esse cara aqui também. É, então, isso é um feedback. E o linear significa que a combinação que é feita para fazer essa realimentação é um OU exclusivo. Então, dentro dessa cadeia de flip-flops que contém o LFSR, algumas das saídas desses flip-flops são combinadas por meio de um OU exclusivo e são reinseridas no início dessa estrutura. Linear significa linear, por quê? Porque o OU exclusivo, a gente sabe que é uma soma módulo 2. Então, estou fazendo uma soma bit a bit e pegando só o bit mais significativo. Estou somando realmente, né? Estou pegando qual é a paridade. Tem várias formas de eu entender esse OU exclusivo. E o fato, já vou adiantar um pouquinho o final da história, a gente vai voltar a falar disso, mas o fato é que, dependendo de como eu escolher os bits que eu estou realimentando, eu posso ter uma sequência aqui na saída bastante razoavelmente complexa. Tá? Então, o que a gente pode fazer agora? Vamos exercitar aqui um exemplo aqui de estrutura aqui de realimentação a partir de um estado inicial. Tá? Então, se eu tiver um estado inicial, vou apagar aqui esses carinhas aqui que estão aqui no meio. E aí suponha que eu tenho aqui um estado, eu vou representar as entradas de cada flip-flop e a saída do último flip-flop. Tá? Então, se eu tiver aqui 1, no determinado instante de tempo, 0 e 0, por exemplo, e vamos assumir que eu não sei o que está aqui. Vou botar um X aqui nesse primeiro momento. Tá? O estado inicial desse sistema, a gente poder representar assim, ó. Eu tenho as entradas de F. Agora tem que numerar esses caras, né? Como é que eu vou numerar? Acho que não faz tanta diferença. 1, 2 e 3. FF1, FF2, FF3 e aqui é a saída. Lembrando que, acho que agora eu já posso apagar o título do meu espaço. Na prática, eu vou encontrar isso aqui como se fosse uma caixinha, né? Então, isso aqui tudo vai estar assim. E a única coisa que eu vou observar, bom, talvez eu tenha esse canal de clock, eu tenha acesso externo, mas na prática a única coisa que eu vou observar vão ser essas saídas aqui, que é a saída do flip-flop mais à direita, né? O último flip-flop da cadeia. Tá? Então, essa saída aqui, como eu comentei com vocês, eu não sei como é que ela está começando, pode ser qualquer coisa, mas o estado interno é 100. 100. Não sei nem se eu vou ter espaço para fazer o ciclo completo, mas qualquer coisa a gente continua ali do lado. Tá? Quando eu jogo um sinal nesse caso aqui, nesse estado aqui, o que acontece é que cada elemento aqui da esquerda vai para a direita. Tá? Então, esse 1 vem para cá, esse 0 vem para cá, e esse 0 aqui vai para a saída, que passa. Agora sim eu tenho uma saída que deriva
desse estado inicial. Tá? O estado inicial desse LFSR é o conjunto dos bits, digamos assim, que estão nos estados desses flip-flops. Tá? E o que que vem para cá? Essa coisa aqui que é mais importante. O que que vem para cá para a entrada da... Ah, agora eu não vou poder fugir de definir quem era esse cara aqui. Tá? Então vamos dizer que esse cara aqui fosse o 1-1. Vai. Eu vou precisar dessa informação, por quê? Porque a saída do flip-flop, ela é utilizada, do último flip-flop, né? É utilizada para definir a nova entrada do primeiro flip-flop. Vai ser quem? 1 ou exclusivo 0, que é 1, então eu continuo tendo uma entrada 1 aqui. Tá certo isso? Acho que tá, né? Vamos lá. Se a gente seguir com essa. Jogar mais um clock, né? Estou jogando aqui vários clocks, né? O que vai acontecer? Mesma coisa, né? Eu vou. Acabou que eu não atualizei aqui, né? Então, aqui ficou um. Aqui passou a ser um, porque aqui não foi transferido. Aqui passou a ser zero, já era zero, mas então zero. E aqui passou a ser zero, porque o zero que estava ali foi transferido para a esquerda. Se a gente rodar isso aqui mais uma vez, o que acontece? Esse 1 vem para cá. Vou apagar aqui, porque eu não sei o que vai acontecer, mas 1 vem para cá. Esse 1 que estava aqui vinha para cá. E o 0 que estava aqui vinha para cá, né? Que é o seguinte. É isso. 1, 1, 0. E para cá eu vou ter o OU exclusivo, eu não devia ter apagado, né? Mas o OU exclusivo de 0 com 0, que é 0. E aí o meu 0 vem para cá. Eu acho que está certo. Se eu fizer mais uma rodada, o que vai acontecer? 0, 1, 1, e aqui eu vou ter um exclusivo 0, que é 1. 1, 0, 1, 1. O que vai acontecer? Eu acho que eu não vou. Então, acho que vale a pena a gente seguir com esse diagrama. Não vai ser tão trabalhoso, não. Ainda tem espaço aqui no quadro. Então, só não vou botar as setinhas mais. Então, vai ser 1, 0, 1, 1 exclusivo 1, 0. Zero, um, zero, zero exclusivo um, zero, zero. Vou repetir aqui, tá? Um, zero, um, zero. Esse último estágio aqui eu estou repetindo ali. Vou fazer de novo, vai ser um, zero, um, zero com. É 1, 0, 1. Deslocar de novo. 1, 1, 0, 0 com 1. Dá 1. 1, 1, 0. 1, 1, 1, 0. É bastante longa essa sequência. O que é ótimo. 0, 1, 1, 0. Fazer mais uma aqui. Zero, zero, um, zero, zero, zero. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Quase.
Bom, o problema é que eu estou acabando com o quadro aqui, não estou chegando aí na situação que repete, porque era meio que de propósito. Assim, eu sei que essa configuração específica em que eu estou pegando esses últimos elementos, ela leva bastante tempo para repetir. Então, vocês ainda não viram uma repetição. E a gente está acabando com o quadro, porque o nosso quadro aqui é bem pequeno. Mas deixa eu fazer só mais uma aqui. 0, 1, 0, 0, 0. Pronto. Cheguei finalmente. Eu sei que vocês não estão vendo. Deixa eu ajeitar aqui. Eu vou ajeitar agora aqui um pouquinho, só por um instante. O que que aconteceu? Finalmente ali, depois de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, eu voltei para o estado inicial, que é 1001. Só tinha calculado mal o espaço aqui do quadro, mas o que que isso mostra? Que se eu souber escolher adequadamente as realimentações que eu vou fazer no meu na minha cadeia de flip-flops, né? Então, assim, eu tenho várias escolhas. Na verdade, eu tenho 2 elevado ao número de flip-flops que eu tenho para fazer essas realimentações. Mas se eu escolher adequadamente, eu consigo, dentro de uma estrutura bastante simples, né, uma regra bem simples desses deslocamentos, mais um oclusivo. Observa que, do ponto de vista de contas, o que eu estou fazendo aqui é o seguinte: deslocando n menos 1 bit, e 1 bit é o oclusivo de alguns desses outros bits. E aí o que acontece é que eu consigo um período tão grande quanto o máximo possível, né? Se eu tenho 4 bits, eu não tenho nada. Eu tenho exatamente 16 possibilidades de combinações. E eu estou usando exatamente 16, não, estou usando n-1, né? Porque a 0000 não, ela não apareceu, foi a única que não aparece. Mas eu consigo uma sequência que é muito grande a partir de uma estrutura muito simples. A quantidade de valores que eu passo até eu repetir é o que a gente chama de período do LFSR. Tá? Então, esse período do LFSR, né, ou deste, né, é igual a 15. E o que tem de interessante a respeito dessa estrutura, né, que a gente chama de flip-flop, é que tanto esse flip-flop quanto qualquer flip-flop, isso é um resultado que a gente tem como teria como provar, assim, tem que fazer um estudo matemático, mas tem que provar. Vou dar só o resultado para você, é que qualquer para todo N existe um LFSR com período 2 elevado a N menos 1. Na verdade, um LFSR de ordem N, tá? Ou seja, para todo N, eu consigo construir um LFSR com N flip-flops, tal que selecionando adequadamente quais são os canais de retorno que eu vou utilizar, eu chego nesse período, que é o período máximo possível, que é 2 elevado a N menos 1. Porque eu sempre vou ter algum estado que é estacionário, tá? Que eu não consigo, não poderia cair nele. O que é mais interessante ainda? É possível e relativamente simples descobrir quais são esses LFSR com períodos altos.
basicamente, quer dizer, basicamente, não é trivial, mas a ideia geral é o seguinte: eu consigo associar esses LFSRs a um polinômio, um polinômio que existe num corpo finito. E os LFSRs com período máximo estão associados aos polinômios que não podem, de certa forma, ser fatorados dentro desse corpo finito. Não vem também ao caso a gente desenvolver esse aspecto aqui. O importante é saber que a gente tem como construir, né, e já foi construída uma teoria em cima dessa estrutura que nos permite construir LFSRs com graus bastante elevados, com graus não, com ordens bastante elevadas. E aí, o que é interessante desses LFSRs com ordem bastante elevadas? Bom, do ponto de vista de quem está observando a saída, essa saída, na verdade, ela é produto de uma combinação relativamente complexa, né? Porque você tem uma cadeia de operações aí de usos exclusivos que estão acontecendo, e como ela é a parte visível de um estado que não se repete até eu chegar nesse 2 elevado a n menos 1, para quem está observando, eu tenho uma numeração aí bastante, uma sequência de números, né? Aparentemente bastante complexa. O fato é que. Peraí, que eu tomei uma canetinha aqui. O fato é que o LFSR, por si só, ele não chega a ser um gerador criptograficamente seguro. Por quê? Deixa eu agora voltar aqui o quadro para perto. Por quê? Porque apesar dessas sequências, né, serem bastante longas e aparentemente complexas, elas ainda são frutos de operações lineares apenas, tá? Então, no final das contas, o que está aparecendo aqui na saída é algo que algumas rodadas atrás foi gerado a partir de uma combinação linear do que estava nesse estado aqui, nesses dois estados, nesses dois bits. Então, eu consigo, de certa forma, recuperar essas informações e construir um sistema de equações lineares que, de certa forma, ajuda o atacante a descobrir qual era o estado inicial, tá? Então, deixa eu só tomar mais uma água aqui, que minha voz, vocês sabem que a senhora já está meio baleada. Mas, só para a gente exercitar como é que seria um ataque a um LFSR, a gente não vai chegar até o final das contas, como sempre, mas vou dar uma intuição de como é que isso aqui funcionaria e já vou apresentar como que a gente vai começar a representar os LFSRs a partir de agora, tá? Então, em vez de eu desenhar flip-flop por flip-flop, a partir de agora eu vou começar a desenhar os LFSRs simplesmente como sendo uma estrutura linear, tá? Onde eu tenho aqui um monte de caixinhas que representam os estados. Obviamente, esses estados aqui eles estão associados justamente aos flip-flops, né, que estão ali dentro, tá? Mas eu não preciso desenhar cada um deles. O que eu preciso saber é que cada um desses flip-flops aqui vai ter um estado, tá? E além disso, é bom que eu diga aqui, vamos nomear esses estados para a gente entender o que pode acontecer, tá? Então tem aqui o meu SM, SM-1, tananã, até o S0, S1, S2. A gente sabe que a gente vai ter algum tipo de realimentação desses estados, né? Então, por exemplo, acho que se a gente usar o mesmo diagrama que a gente fez anteriormente, esse aqui seria o tipo de realimentação.
E à medida que isso aqui for sendo executado, né, que eu for recebendo vários sinais de clock, o que que vai acontecer? Eu vou ter a minha saída aqui do meu flip-flop mudando, né? Então, a primeira saída, ele já começa com essa saída S0, que é o estado do flip-flop mais a direita, o flip-flop da saída. À medida que eu vou gerando esses sinais de clock, o estado interno vai mudando, né? Então, eu vou ter, por exemplo, aqui eu vou ter um SM mais 1, sendo que esse SM mais 1 ele depende dos outros estados, e daqui todo mundo vai deslocar, né? Então, eu vou ter aqui um SM, SM menos 1, que o SM menos 1 vem para cá, tananã, S3, S2 e S1. E aí a saída agora vai ser S1. Se eu jogar outro sinal de clock, o que que vai acontecer? Vou ter outro SM sendo gerado aqui, SM mais 2, que vai ser a combinação desses elementos aqui, SM mais 1, SM, tananana, até S4, S3, S2. Então, a saída aqui do meu LFSR agora é o S2. E aí, observa que se isso aqui for sendo. Se eu for aplicando muitos sinais de clock, o que vai acontecer é que, primeiro, todo esse estado inicial aqui do meu LFSR ele vai sendo replicado em sequência na saída do meu LFSR. Então, vou ter aqui um S3, S4, tananã, até um SM. Só que, na verdade, isso aqui continua, né? Quer dizer, esses estados aqui, esses bits que foram construídos a partir do estado inicial, eles começam a aparecer aqui. SM mais 1, SM mais 2 e assim por diante. Do ponto de vista de um atacante, o que ele gostaria de descobrir é esse estado inicial, para a partir desse estado inicial ele ser capaz de recuperar exatamente. Esse estado inicial é a semente, né, desse gerador de números pseudo-aleatórios. Então, se ele consegue mapear, descobrir esse estado inicial, ele consegue recuperar toda a sequência de números pseudo-aleatórios, né, que vai ser gerada. O que acontece, na verdade, ele teria duas possibilidades, né? Assim, ou bem, cai no mesmo caso lá daquela equação afim, né? Ou bem o segredo está no estado inicial, ou o segredo está na função de realimentação, que é como se fosse aqueles parâmetros A e B. Eu sei que, assim, o que a gente sabe é que se ele, a partir de um, consegue recuperar o outro, ele está feito. O ataque de descobrir o estado inicial a partir do nonplaintext nem tem tanta graça, né? Porque se ele consegue fazer um nonplaintext nessa primeira parte aqui, daqui para frente ele já recuperou o estado inicial, ele consegue seguir com toda a sequência de números pseudo-aleatórios. Agora, mesmo quando o segredo está na função de realimentação, e aí o segredo é a função de realimentação e ele quer descobrir isso a partir do estado inicial, ele também consegue montar uma sequência de equações do tipo: olha, eu sei que o SM é igual ao S0 P0, onde P0 vai dizer se ele. Isso aqui é um segredo, né? Se ele é alimentado ou não, mais S1 P1, que vai dizer se o S1 é utilizado na função de realimentação ou não, mais tananã, mais SM-1 P. M-1. E ele consegue montar de novo uma série de equações desse tipo, deslocando para cada uma dessas linhas aqui, e sempre acaba conseguindo descobrir quaisquer parâmetros, né, que ele queira nesse sistema de equações. Seja o segredo o estado inicial, seja o segredo o P, que é o que eu estou chamando de função de realimentação. Por quê? Mais uma vez, a gente está muito próximo de um sistema linear, né? Sistemas lineares são sistemas fáceis de serem resolvidos utilizando
variantes daquelas eliminações gaussianas, decomposições de matrizes, etc., etc. E aí, o que se faz na prática para você conseguir utilizar esses LFSRs que têm boas propriedades estatísticas, têm capacidade de gerar, isso é importante, grandes períodos, né, onde os estados demoram a se repetir, então esses ciclos são muito longos, mas que têm essa fraqueza da linearidade. O que você faz é tentar inserir elementos de não linearidade que tornem mais complexas as saídas do LFSR, tá? E aí, o que eu vou mostrar para vocês agora para fechar a aula são dois exemplos de cifras que usam LFSR no seu núcleo, mas colocam coisas a mais no LFSR. Não é só o LFSR, mas o LFSR com elementos de não linearidade, tá? Essas duas cifras que a gente vai falar são... Uma é uma cifra um pouco mais histórica, tá? Que é a 5/1. E a 5/2, que é uma irmã. E a gente vai... Opa, gaguejei. E a gente vai falar também da Trivium. Trivium. Essa é uma cifra mais contemporânea, tá? Desculpa. A 5/1 é uma cifra que foi padronizada na década de 80, final da década de 80, para aplicação ao GSM, tá? Enquanto a Trivium, ela é de 2000 e qualquer coisa, não vou saber aqui, mas que foi uma das vencedoras de um concurso exatamente para a construção de cifras de stream leves. Tá? E aí tinha uma trilha para software, uma trilha para hardware. A Trivium foi uma das vencedoras da trilha para hardware, justamente porque usa essas estruturas que são muito rápidas de serem implementadas em hardware. E, na verdade, o caso típico de aplicação da... Deixa eu ver se está aparecendo aqui na tela ainda. Tá, meio de lado, mas está aparecendo. O caso típico de aplicação dessas cifras baseadas em LFSR são implementações em hardware, porque essas estruturas são muito, muito simples, muito rápidas e ocupam muito pouco espaço de implementação, né, numa placa de circuito, no circuito integrado, tá? Vamos falar primeiro, então, não sei se vou conseguir falar das duas até o fim da aula, mas vamos falar primeiro da A5/1, e aí depois, se for o caso, na aula que vem, a gente fala um pouquinho mais da Trivium, tá? Bom, essa 5/1, como eu comentei, ela foi padronizada para o GSM, que é o padrão de comunicação de celulares, né? E ela era um modo de criptografia que protegia apenas as comunicações do celular para ERB, né? Para a estação de rádio base, né? Então ela é uma criptografia ponto a ponto, né? Apenas naquele, não era uma criptografia fim a fim, né? Como a criptografia ali de canal, tá? Existe ainda essa o A5/2 é uma versão fraca, que A5/1 é uma época ainda que os governos interferiam muito no enfraquecimento de padrões criptográficos. Hoje interfere-se menos, ou pelo menos não tão explicitamente, tá? E essa 5/1, em particular, é uma cifra que, desde a sua origem, já se sabia que ela era relativamente fraca e que grandes órgãos governamentais, né, em particular NSA, eles tinham poder computacional já no início da operação dessas cifras para quebrar essa cifra. Tá? Então, ela tem esse aspecto histórico aí interessante. E tem uma coisa interessante também para falar dessa 5/1,
é que boa parte das premissas de segurança da 5/1 é que os detalhes de implementação eram mantidos em segredo. Então, você tinha linhas gerais, né, aspectos gerais que eram públicos, mas alguns detalhes de implementação eram mantidos em segredos. Mas em 1994, essa data eu tenho aqui anotada, a arquitetura dela foi vazada. Ou seja, um grupo de pesquisa fez a engenharia reversa vazada, do hardware, né, dos circuitos, né, dos celulares que implementavam essa criptografia, e vazou aí todos os detalhes de implementação da cifra, fazendo com que ela fosse muito facilmente atacada, né? Muito facilmente quebrada. Tá? Mas, de qualquer jeito, para a época, e considerando que ali tinha-se um certo interesse dos países envolvidos com o processo de padronização de propositalmente não fazer uma cifra tão forte, mostra-se o quanto que uma estrutura simples como a LFSR pode ser utilizada para construir cifras relativamente fortes, tá? Como é que o diagrama geral do A5/1, tá? E a gente vai agora focar nessa versão que é um pouquinho mais forte, tá? Basicamente, ele tinha três LFSRs. Vou usar o preto aqui, né? Então, uma das coisas que se fazia ali era, em vez de usar um único LFSR, utilizava-se três LFSRs. Então, a gente já está usando aquele diagrama novo, né, que os elementos são representados como um vetor, né, digamos assim. Esses LFSRs são da ordem de 20 posições, tá? Então, precisamente, você tinha um LFSR com 23 posições, então ele ia do 0, 1, 2 até o 22, do 0, 1, 2 até o 21, eram 22 posições, e tinha um com 19 posições, então 0, 1, 2 até o 18. Certo. Existiam ali algumas regras de realimentação, né, como você espera de um LFSR, tá? Então, não vou dizer exatamente quais são essas regras, porque eu não sei, mas existia lá, cada um tinha o seu conjunto de bits de realimentação. Não preciso. A saída da LFSR era o ou exclusivo, acho que eu vou usar o vermelhinho também, então vou fazer assim. Essa aqui, que na verdade é a saída não do LFSR, mas da cifra propriamente dita, né? Então o conjunto da cifra, na verdade, é algo muito maior do que o LFSR. O LFSR é um pedacinho da cifra. Mas, deixa eu apagar isso aqui também. O espaço está muito importante. Mas, se você olhar até aqui, você não tem nenhum elemento de não linearidade, né? Porque aqui eu tenho os meus LFSRs, a única coisa que eu fiz foi pegar três e fazer mais uma soma, módulo 2, desses três caras. Isso aqui não parece ser o suficiente, né, para você trazer um elemento que dê realmente complexidade. Parece que eu continuo tendo uma equação, um sistema de equações lineares que um atacante seria capaz de resolver. E aí o que esse algoritmo, né, o que essa cifra usa como elemento de não linearidade é que cada um, deixa eu pegar até uma cor diferente aqui, um azulzinho mais claro. Cada um desses LFSRs aqui internos, ele tinha algum bit
que era um bit que a gente chama de bit de clock. E aí, o que que esse bit de clock faz? Ele alimenta. Ele entra numa caixinha aqui, que é uma caixinha de majority. Vou botar aqui. Que vai dizer, dentro desses três bits que ele vai receber, qual que é o bit mais frequente. Então, se aqui eu tenho 1, 1 e 0, o bit mais frequente vai ser 1. Se for 0, 0, 1, o bit mais frequente, o bit maioria, né? Vai ser o 0. E aí, dependendo do bit majority, você alimenta ou não o sinal de clock do elemento que tem, do LFSR que tem aquele bit. Então, você tem um algoritmo que vai fazer com que em alguns momentos esse bit, esse LFSR seja ciclado, né, receba um sinal de clock, mas esse não receba, esse não receba. Em alguns momentos, esse e esse vão receber, mas esse não vão receber. E aí a probabilidade de cada um desses elementos não se deslocar é de 1/4. Então, assim, 1/4 das vezes, algum desses caras aqui não vai se deslocar. E isso cria, pode parecer uma coisa extremamente sutil, extremamente simples, mas isso cria uma não linearidade que é suficiente para trazer bastante complexidade para essa estrutura. Quer dizer, simplesmente com três LFSRs, uma combinação linear desses três LFSRs, mas uma estrutura que faz com que cada um deles não se desloque com uma determinada probabilidade em relação aos outros, essa quebra de sincronismo é o suficiente para tornar a cifra bastante forte. E talvez até se você tivesse uma quantidade de LFSRs com estados, uma quantidade de estados maiores nesses LFSRs, talvez fosse suficiente para você ter uma cifra aí bastante forte. Tá? Alguns aspectos práticos, né? Como é que funciona a questão da chave aí? Bom, basicamente, se você somar aqui você tem 23 bits, não é isso? Aqui você tem 22 bits. E aqui você tem 19 bits. Se você somar 23 com 22, dá 45 com 19, 64. É isso mesmo. Então, você tem K igual a 64 bits, que vai ser, na verdade, o estado inicial dos LFSRs. Então, eu pego os 64 bits, que é a chave aleatória, vou jogar esses 64 bits. 23 vão para cá, 22 vem para cá e 19 vem para cá. E isso vai definir o estado inicial, né, desse LFSR. O que se recomenda, o que se utilizava na época, é que você não alimentava esses LFSRs com os bits da chave e já começava a usar os números aleatórios que eram gerados aqui. Na verdade, você tinha ciclava esse... Uma vez que você tinha esse estado inicial, você ciclava esse gerador uma determinada quantidade de vezes, que eu não sei, da ordem de centenas de vezes, tem que pesquisar lá no padrão, mas você ciclava lá centenas de vezes, aí descartava os bits que eram gerados aqui, e só a partir do bit 250, sei lá, eu devia ter esse número anotado aqui, não tem, mas a partir do bit 250, por exemplo, que você começava, de fato, a utilizar os bits aqui da saída para criptografar a sua mensagem. Tá? Essa aqui é a visão geral do A5/1. Historicamente, você tem surgimento aí de... Primeiro, da própria perspectiva, né, por meio de análise política, né, e de contexto,
A percepção de que a NSA, desde a sua origem, era capaz de quebrar, de que os órgãos de governo eram capazes de quebrar esse A5/1. É, a partir da década de 90, especialmente com vazamento lá da arquitetura do algoritmo, ficou muito fácil desenvolver ataques, né? Primeiro ataques do tipo non-plaintext, e aí depois, já na década de 2000 e poucos, né? Década de 2000 até 2010, começam a surgir ataques aí, que nem precisavam de mapeamento, texto plano, texto cifrado. Você tinha ataques non-plaintext, inclusive, de quebra de cifra em tempo real, né? Então, é uma cifra que, da forma como está descrita, no GSM, é uma cifra morta, né? Assim, ela não oferece nenhuma proteção, mas historicamente é um bom exemplo de, especialmente dessa estratégia, né? De você introduzir elementos de não linearidade para, a partir de uma estrutura que é linear, você construir um gerador de números aleatórios ou de bits aleatórios bastante forte. É, eu acho que eu vou avançar aqui na descrição do Trivium. Ainda tem um tempinho aqui, eu acho que vai ser possível, assim, pelo menos dar uma visão de como é que ele funciona, até porque ele tem um espírito aí um pouco análogo, em algum sentido, ao A5/1. Primeiro, porque ele usa também três LFSRs, tá? E segundo, porque ele, além desses LFSRs, ele traz alguns elementos de não linearidade para tentar dar complexidade à cifra. Só que ele tem mais elementos de não linearidade. Ele tem forward, assim, joga bit para frente, né? Forward, além do feedback bit, você tem forward bit, você tem portas end trazendo a não linearidade, e você tem uma realimentação mútua, circular. Desse Trivium, mas de certa forma ele lembra também a estratégia geral do A5/1. E é bom que a gente fecha pelo menos as cifras baseadas em LFSR, né? Já começa a aula que vem numa outra vibe, né? Vamos lá então falar do Trivium. Deixa eu só beber um golinho de água aqui antes de começar. Estou monitorando aqui o chat, estou vendo que não tem pergunta. Vamos lá, então o Trivium. O V está igual a U, né? Então, tem um projeto europeu que se chama eStream Projeto. Que ao longo da primeira década do milênio, né, em torno de 2005, ele ficou recebendo várias chamadas, né, várias propostas de algoritmos, e o objetivo era justamente desenvolver esse lado aí das cifras de stream como uma forma de você construir cifras leves, né, cifras rápidas para aplicações criptográficas, né. Ele tinha até duas trilhas. Uma mais voltada para implementações de software, outra mais voltada para implementações em hardware. E esse Trivium foi um dos algoritmos que acabou sendo selecionado aí para trilha de hardware, né? Então, até porque o que eu comentei mais cedo, né? Essa estrutura, né, do LFSR, ela é muito boa para implementação em hardware. Ele tem um padrão ISO associado, tá? Então, padrão. Existe um padrão que tem algumas cifras de string descritas, ele é um dos que está nesse padrão. Deixa eu ver o número do padrão ISO IEC, né? Do Joint Committee 1. Então. 29.192.3.
Só mais uma curiosidade, né? Mas ter uma cifra de Steam no padrão ISO ia ser interessante. Ele usa 3 LFSRs. Esses 3 LFSRs levam para 288 bits de estado, tá? Ele também faz aquela coisa de fazer uma inicialização. Esse eu tenho anotado aqui, são 1152. Então, você tem também, a partir daquele estado inicial, você cicla, né? Bota lá o gerador para ficar rodando 1152 vezes, né? Até você começar, de fato, a utilizar os bits, né, que são gerados. Uma coisa interessante, tá, do Trivium, acho que é o grande atrativo dele e é o que a gente busca nessas cifras implementáveis em hardware, né, é que ele é extremamente compacto, tá? Então, compacto. Então, a implementação dele em hardware utiliza o equivalente, existe até uma medida para projeto de semicondutores que chama Gate Equivalence, e varia de 3.500 a 5.500 gate, vou botar entre aspas aqui, gate equivalence. O que significa? Que eu vou pegar uma porta, a implementação de referência de uma determinada porta lógica, acho que geralmente utiliza-se a NAND, e você tem um espaço de físico, né, que aquilo ali ocupa num semicondutor, né? Essa Trivium você consegue implementar em 3.500 unidades de área dessa unidade de referência. E ela tem uma coisa interessante também, que se você não está. Aliás, isso. Se você não está tão preocupado com o espaço físico que a implementação vai ocupar, você consegue, pagando o preço de usar um pouco mais de espaço, você consegue mais velocidade, tá? Então isso aqui significa que ela tem uma espécie de um trade-off performance espaço físico. Então eu posso reduzir um pouco a performance para eu reduzir, desculpa, reduzir o espaço físico, para reduzir o espaço físico, usar menos componentes, eu acabo tendo que paralelizar, reutilizar o mesmo, as mesmas portas lógicas para fazer mais atividades, eu consigo, acabo reduzindo a paralelização, pago o preço de ter uma performance menor. Se eu puder replicar determinados trechos de circuito, eu consigo paralelizar algumas atividades, aí eu rodo mais rápido, tá? Mas esse trade-off performance espaço físico é uma coisa bem interessante, né, de você considerar num projeto aí de hardware criptográfico, tá? Mas é um detalhe, e a gente não vai obviamente detalhar como que seriam as várias implementações dessas variantes, né, do Trivium, tá? O que eu quero mostrar para vocês? O diagrama geral do circuito, né, como é que ele está implementado. Como eu comentei, ele tem 3 flip-flops. Você deve imaginar que a gente vai ter um tamanho de estado aí um pouquinho maior do que o A5/2, né? A5/2 tinha 64. Aqui a gente vai passar dos 200, chegar perto dos 300. Bom, precisamente aqui eu vou. E aqui o padrão acho que é começar numerando em 1, o trigger. Então ele vai do 1 até 93, o outro vai do 1 até o 84, e o terceiro vai do 1 até o 111. Se eu somar
1 com 3 com 4 dá 8, 9 com 8, 16, 17, 18, 288. Tá, então tem um estado interno realmente de 288 bits com esses três LFSRs de tamanhos 93, 84 e 111, tá? Que é mais importante a gente pensar aqui? Bom, primeiro, eu vou ter um bit de realimentação em cada um apenas, tá? Em cada um desses LFSRs, tá? Então, vou ter um bit vindo para cá, um bit vindo para cá e um bit vindo para cá, sendo realimentado. Esse é o padrão, é o básico do LFSR, é o feijão com arroz do LFSR. Que eu tenho de. Por que que eu não botei aqui direto? Porque ele não vai alimentar diretamente o LFSR, ele vai ser combinado com outras coisas, por isso que a gente ainda vai desenhar algumas coisas aqui. Que eu tenho de novo aqui? Eu tenho um forward bit, então eu tenho aqui um bit que vai. Tá aparecendo ali ainda? Tá. Que vai para frente. Aqui eu também tenho um forward bit, então tem um bit que vai para frente. E aqui eu também tenho um forward bit, um bit que vai. Um bit que vai para frente. Esse bit que vai para frente, ele vai compor a saída junto com o quê? Junto com a própria saída do LFSR. Então, cada saída do LFSR vai ser combinado com esse forward bit. E junto com, e aí entra o elemento que eu comentei de não linearidade, só até de uma cor diferente para. Esse verdinho vai me ajudar. Eu vou ter dois bits aqui que vão ser. Tá aparecendo ali? Não, ficou bem ruim, né? Esse laranja vai. Tá. Esses dois bits eles vão ser combinados por meio de uma porta AND. Que vai vir também para cá. Da mesma forma que eu vou ter dois bits que vão ser combinados por meio de uma porta AND. Deixa eu ganhar espaço aqui, peraí. Ficou muito ruim, né? Tá, vou apelar pro vermelhinho. E aqui eu também vou ter meus bits que vão ser combinados por meio de uma porta AND para chegar aqui. Que é o importante dessa. Principalmente, tá? Dessa porta AND aqui. Que vai combinar alguns bits do estado de alguns dos meus LFSRs de forma a influenciar no que vai estar saindo de cada LFSR, e ainda que isso seja combinado também com outras coisas. O bit, a porta AND, ela é exatamente um elemento de não linearidade. E por quê? Porque se o OU exclusivo ele está associado, né? Ele é igual a uma soma módulo 2, isso aqui é aquela tabela verdade, né? Porque assim, lembrando, 1 mais 0 mais 0 é igual a 0, 0 mais 1 é igual a 1, 1 mais 0 é igual a 1 também, e 1 mais 1, se eu fizer módulo 2, vai ser igual a 0, tá? Isso aqui tudo, módulo 2. 1 mais 1 é 1, 0, só que módulo 2 é zero. Então, o OU exclusivo, ele é, dentro desse mundo do módulo 2, ele é uma soma. E soma é linear, né? Eu consigo, é mais fácil eu resolver problemas.
Se eu olhar para isso aqui, problemas como aqueles da decomposição gaussiana, agora, se eu fizer o produto 0v0, 0v1, 1v0 e 1v1, isso aqui vai ser 0, 0, 0, 1, que é exatamente a tabela verdade da END. Ou seja, o END, ele é um produto, o módulo 2, é uma outra forma da gente pensar. E produtos, quando você está fazendo produto das incógnitas que você quer descobrir, você sai do mundo de uma equação linear para uma equação linear, que é muito mais difícil você resolver, tá? Então, introduzir essas não linearidades em esquemas criptográficos é uma estratégia típica, né, para você aumentar a complexidade do que você está gerando. Então, você tem cada LFSR com um bit feedback, um bit forward e dois bits que são multiplicados antes de serem combinados na saída do LFSR, né? Que já não é um LFSR apenas, né? LFSR com outros elementos. Esses três caras aqui, eles vão ser mais uma vez combinados, tá? Para gerar a saída final do meu algoritmo Trivium, mas eu ainda tenho uma outra coisa acontecendo aqui e me falta cores, né? Eu tinha mais canetinhas coloridas, mas além de tudo, a saída de cada um desses LFSRs é o que vai ser combinado com esse cara aqui para gerar a realimentação. Só que ele não realimenta o próprio, tá? Ele realimenta o seguinte. Ou seja, vou puxar com preto mesmo. Então, esse cara aqui vai vir para cá. Esse cara aqui vai vir para cá. E esse cara aqui vai vir para cá, para alimentar a entrada. E isso termina o que é o algoritmo Trivium, como é que ele funciona. Então, basicamente, três LFSRs com uma realimentação circular, tá? Então, cada LFSR alimenta o outro. E além da realimentação circular, eu tenho essa realimentação do bit de feedback, mas eu tenho também a geração da saída, dependendo de um forward bit e de um produto de dois bits do estado do LFSR. Isso é o que traz, digamos assim, a complexidade que, evidentemente, você só demonstra, né, na hora que você faz uma análise estatística, digamos assim, dessa estrutura. Você tenta fazer uma modelagem contra os ataques criptográficos conhecidos. O que caracteriza essa cifra e que você teria que, se você quiser implementar essa cifra, né, o que você precisa saber e que vai caracterizar unicamente o Trivium? Bom, você tem esse diagrama, né, que eu descrevi para vocês, que é um diagrama genérico, mas para você descrever completamente o Trivium, você tem que saber quem são esses bits de feedback, tá? E no padrão, eles são sempre o último e o penúltimo. Feedback não. De produto. Eles são o último e o penúltimo bit, ou o penúltimo e o antepenúltimo, né? Antes do último, né? Então, penúltimo e antepenúltimo bit são os que são multiplicados, módulo 2, antes de serem jogados para frente. Eu tenho que saber quem é o bit de avanço, né? O forward bit. Isso está descrito no padrão. Eu tenho que saber qual é o bit de realimentação. Isso está no padrão. E, obviamente, tem que saber quais são os comprimentos, né? Esses estão anotados aqui: 93, 84 e 111. Com isso, eu tenho uma descrição precisa do que é o Trivium, né? O que é o algoritmo do Trivium. Para fechar, o que tem hoje, né, em termos de segurança desse algoritmo, né? Por um lado, ele mostra o quanto que você consegue boas cifras aí. Ele ainda não foi quebrado de fato, com uma estrutura muito muito simples, tá?
Por outro, o que se discute hoje na comunidade de segurança em relação a essa cifra específica é que ela está num limiar de segurança relativamente estreito, tá? O pessoal já está chegando perto de quebrar. Então, você tem, por exemplo, aquela inicialização, né, que você pega a chave, joga aqui os seus 288 bits e cicla 1.152 vezes, eu acho, mais de 1.000 vezes, para aí sim começar a usar os bits que estão sendo gerados aqui. Se você reduz a quantidade de ciclos, você já consegue quebrar, por exemplo. Existem também ataques bem recentes que fazem implementações em hardware, né, em ASIC, né, hardware programável, ataques contra esse implementações do Trivium, que são ataques que a gente chama de side channel, tá? Esses ataques side-channel, você se aproveita de propriedades físicas da execução de. Eu podia até dar uma aula sobre side-channel, isso é bem legal. Mas se aproveita de propriedades físicas da execução de uma implementação de um algoritmo. Então, por exemplo, você tem um algoritmo que, dependendo, em algum momento, dependendo de um determinado bit da chave, ele pode gastar mais ou menos energia. E aí você analisando a energia da execução, o traço de consumo de energia daquela execução, você consegue ter informações sobre a chave criptográfica. Então você tem coisas desse tipo que aparentemente já estão funcionando também contra implementações do Trivium. Mas ainda não é um algoritmo que se possa se dizer que foi completamente quebrado, tá? E do ponto de vista de arquitetura, mostra bastante aí sobre o poder ainda, né, desses Linear Feedback Shift Register. E acabou que eu consegui, às vezes eu me enrolo e demoro mais do que eu imaginava, hoje até que eu fui relativamente rápido, consegui terminar praticamente tudo que eu queria falar sobre LFSR, implementações em hardware. Vai sobrar só um pouquinho de blá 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 mais geral sobre atualidades de cifras de string, que eu vou deixar no início da aula que vem. Talvez eu já possa até entrar no Data Encryption Standard, pelo menos aspectos históricos, que eu acho que é um negócio bem interessante e vai bem para a última aula do ano. É isso, pessoal. No mais, não sei se tem alguma. Acho que não tem nenhuma dúvida, estou monitorando aqui o chat, não estou vendo nenhuma dúvida, então vou me despedir para começar do pessoal do YouTube. Bom, quem está assistindo lá pelo YouTube, boa.